Olá, bom dia, tudo bem? É bom estarmos juntos mais uma vez para continuarmos compartilhando o estudo da Palavra de Deus através da lição da Escola Sabatina. Estamos chegando já ao finalzinho da semana. Hoje, quinta-feira, 11 de fevereiro, a lição ela nos traz o tema na riqueza e na doença. Isso me lembra os votos de casamento, né? Na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, até que a morte os separe. A lição de hoje, quinta-feira, traz esse mesmo princípio. O texto base do estudo da lição de hoje são os capítulos 38 e 39 do profeta Isaías. Nós conhecemos muito bem a história. Ezequias passou por um grande livramento por parte de Deus. Toda Jerusalém foi poupada. Nós vimos ontem que Deus desceu de forma poderosa e o anjo do Senhor dizimou 185 mil dos homens de Senaqueribe. Senaqueribe retornou para a sua cidade e lá ele foi morto pelos seus próprios filhos. Então vimos a poderosa mão do Senhor atuando de uma forma inimaginável na vida de Ezequias e do povo de Jerusalém. E vimos também na lição de ontem um princípio tremendo. Em grandes crises, grandes milagres são necessários. Mas antes do milagre, a grande fé precisa ser exercida. Hoje, a quinta-feira, a gente vai falar um pouquinho a respeito da doença de Ezequias. Depois desse grande livramento, Ezequias e Jerusalém sabiam que ainda não estavam libertos por completo do comando do reinado da Síria. Mas eles agora estavam regozijando e felizes pelo livramento dado pelo Senhor. Só que, por outro lado, Satanás não estava feliz com Ezequias à frente do povo de Deus. Porque Satanás ele sabe muito bem que quando uma pessoa se coloca nas mãos do Senhor, quando uma pessoa ela tem uma vida espiritual ativa e forte, ela tornar-se-á uma bênção. Então Satanás estava tentando, de todas as formas, destruir Jerusalém. Primeiro tentando destruir a cidade, fazendo com que Ezequias também morresse. Ele queria, de todas as formas, tirar Ezequias de cena. Porque ele sabia que enquanto Ezequias fosse o rei, enquanto Ezequias imprimisse uma religiosidade forte ali entre a nação, o povo de Deus permaneceria firme e toda a história se concretizaria. O Messias viria de Judá e a gente já conhece o final da história. A gente vê aqui que Ezequias, ao adoecer, mais uma vez ele busca o Senhor. Pense num rei maravilhoso como o rei Ezequias. Ele buscou o Senhor ali na doença. Fez uma oração ao Senhor e Deus disse, olha, prepara a tua casa porque você vai morrer. Mas ele orou ao Senhor, a Bíblia diz que ele chorou muito. E Deus, através do profeta Isaías, disse, olha, você vai ter mais 15 anos de vida. Na doença, Ezequias procurou a Deus. Mas Ezequias pediu um milagre. O milagre também está registrado na Bíblia. Ele pediu ao Senhor que o sol retrocedesse em 10 graus. Nós iremos falar um pouquinho a respeito disso amanhã. E Deus concedeu aquele milagre. O sol retrocedeu 10 graus e Ezequias pôde ter a certeza que ele seria curado. Na doença buscou o Senhor. Os babilônios, quando estudavam muitos astros e quando perceberam o que havia acontecido, eles entenderam que havia acontecido em Jerusalém. E agora eles resolveram fazer uma visita para saber da cura maravilhosa que Ezequias havia passado, mas também para entenderem o que foi que havia acontecido de o sol retroceder por 10 graus. A corte babilônica, quando chega ali em Jerusalém, Ezequias agora os recebe. Ao invés de Ezequias aproveitar o momento para ser uma testemunha, uma oportunidade de testemunhar o poder de Deus, Ezequias leva o povo agora para mostrar todo o reino, o palácio, as riquezas, o poderio de Jerusalém, e aqueles homens retornaram para a Babilônia. Aí a gente volta para a frase inicial, na saúde, na doença, na alegria, na tristeza, nesse caso específico, na doença e na riqueza. Mas infelizmente, no momento que ele deveria ser uma testemunha, no momento que deveria estar com o Senhor, inclusive nas riquezas, Ezequias afastou-se de Deus. Perdeu uma grande oportunidade de ser uma testemunha viva das maravilhas que Deus havia realizado, não apenas em Jerusalém, mas também na vida de Ezequias.
A pergunta que eu faço para você essa manhã é: quantas oportunidades Deus tem colocado em teu caminho e você tem aproveitado? Não perca nenhuma chance, não perca nenhuma oportunidade. Nós precisamos testemunhar. Ezequias, na doença, testemunhou, buscou o Senhor. Mas no momento em que deveria mostrar as bênçãos de Deus à corte babilônica, ele deu para trás e, infelizmente, deixou com que o eu subisse. Que você tenha um bom dia, que Deus o abençoe. Vamos orar? Senhor Deus e Pai, muito obrigado pelas bênçãos recebidas. E queremos pedir, ó Pai, que o Senhor nos acompanhe em todos os momentos das nossas vidas e que toda oportunidade que o Senhor colocar em nossas mãos para testemunharmos, que nós possamos fazer. Abençoe todos que estão nos acompanhando durante esta semana. Nós te oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Que Deus te abençoe, tenha um bom dia e continuemos aprofundando através do estudo da Bíblia e do estudo da lição a nossa vida espiritual. Tenha um bom dia na presença do Senhor.